pintar, Pedro. Eu vou te pintar. Ah, não. Eu vou te pintar. Fala, galera, beleza? Eu sou Vanderlei Oliveira. Eu sou o Pietro Natel. E eu sou a mamãe Cleide. Mamãe Cleide participando com a gente hoje, galera. Hoje é toda a família. A família toda vai fazer vídeo. É isso aí. Galera, hoje nós vamos fazer um vídeo legal, hein? A gente vai fazer um vídeo de tinta que brilha no escuro, nas luz negra. Eu vou pintar você. Não, eu vou pintar o Pedro. Eu que vou pintar. Eu que vou pintar o papai e a mamãe. Gente, nós vamos fazer um vídeo aí de uma tinta que brilha no escuro. Beleza? Vamos ver se vai ficar legal? Ó. A gente já viu o vídeo. Então, se você chegou no canal agora, se inscreva aí. Deixa aquele like lá e ajuda a gente, beleza? E ó, bora pro vídeo. E aí, galera, agora que nós vamos apresentar os produtos que a gente vai usar para fazer a nossa tinta que brilha no escuro. O que nós vamos usar, Pedro? Três patinhos. Vai ter que ter três patinhos. Por que três patinhos? Porque é três tintas. Ah, são três cores. É. Então vamos usar o que mais? Também a gente vai usar amido de milho. Amido de milho? Não sei. Esse aí é para sujar o teu, você, mas eu quero fazer cada bigode. E vai usar três canetinhas... Como que chama numa dessas canetinhas mesmo? É marca-texto? Marca-texto. Marca-texto. E quem que vai fazer essa brincadeira hoje? Eu, a mamãe. Ah, você e a mamãe? Você vê a mamãe, mamãe, hein? Só vai auxiliar, o Pedro que vai fazer. É o Pedro que vai fazer? É. A mamãe vai fazer, ó. Quero ver quem vai desenhar bonito, hein? Como é que é essa menina? O que você tá fazendo aí, Pedro? É secreto. Que secreto? O que você tá fazendo? Eu tô vendo um risco aí, bicho. É secreto. Você não pode olhar. É secreto? Ah, mas eu não tô vendo brilhar nada. Eu não vejo brilhar nada esse negócio aí. Eu vou desligar as luzes. Eu quero ver. Acho que é só no escuro, né? Desliguei as luzes. Uau! Cadê o desenho? Mas não tá brilhando. Mas que desenho você tá fazendo aí, cara? É secreto. Não é secreto. Eu não tô vendo nada de desenho secreto. Eu tô achando que o laranja tá ficando uma cor esquisita. Ó. O laranja não tem reflexo, não... né? É, ele não tá. E ele, tipo assim, o amido não tá... Ó, quando coloca aqui ele fica pastoso. Ele fica, tipo, aparecendo os farelinhos mesmo. É. A hora que ele seca, né? Ele não dá o mesmo efeito dos outros. O verde fica bonito lá, ó. O verde fica bonito. Ah, olha o preto, que lindo. Não, tá ficando top pra fazer desenho, hein? Agora eu vou fazer uma coisinha. Que coisinha? Uma coisinha que vocês não podem ver. Sério? É. Uau! Agora vocês podem ficar um pouquinho longe. Por quê? Porque isso daqui é secreto. Que secreto? Olha lá o que a mamãe tá escrevendo.
Cheia de nhenhenhen, olha lá. Gleide. Mamãe Gleide. Ah, agora o Pedro sabe ler. É, já aprendeu a ler, né? Agora, deixa o Pedro. Ele não sabe escrever o nome dele, sabia? O Pedro, será que ele já esqueceu? O quê? Como escreve o nome dele? Eu acho que ele já esqueceu. Você sabe escrever o teu nome, Pedro? Sei. Sabe? Sim. Então faz igual o da mamãe aqui, ó. Quer? Então escreve teu nome, eu quero ver. Tá bom, vou escrever aqui do lado. Mas pega o pincel bem na ponta do dedo, cara. Não, bem na ponta do pincel, velho. Isso, olha lá o jeito que a mamãe pega lá. Sim. Nunca vi pegar o pincel naquela distância. Deixa eu pegar um pouco mais de verde. É o verde isso aí? Cara, que é isso aí que você fez? Um P. Um P? P. Aí, mas também, aonde você vai escrever teu nome, cara? Em cima do teu desenho? O tamanho que ele escreveu não... Que ideia! Não coube. Não deu certo. Mas ele tá escrevendo certinho. Ah. Olha lá, ó. Cara, é a primeira vez que eu vejo alguém escrever de baixo pra cima, cara. O da mamãe ficou bonito, hein? Da mamãe ficou bonito, gente. Olha, Pedro. Olha só, cara. Cheio de nhenhen. Gostei de pintar com essa tinta. Você gostou? Gostei. Fica legal, porque agora fica brilhando no... Vou fazer um efeito aqui, ó. A mamãe disse que sabe fazer, hein? Pietro, você levou um couro, hein, cara? Que couro? Você levou um couro da mamãe, você não... Você não, do Pietro tá ficando lindo. Você não pinta nada, você tá só mais rabiscando o papel aí, velho. Não tá, não. Agora eu já terminei, meu. Já terminou? Eu tô fazendo uma outra coisinha aqui. Pietro, o que eu tô fazendo? É, você tá fazendo um coração. Acertou. Um coração? O que é isso aqui? Ah, é uma flor. Show de bola, né? Eu gostei dessas cores verde aqui, ó. A verde brilha pra caramba, né? Olha. Ah, eu gostei. Da hora essas. Fica brilhando. Uhum. Só o laranja que não... É, o laranja eu achei que não deu certo. Alguma é, o laranja coisa, não clareia ou tanto, foi né? A quantidade. Agora o verde e o amarelo fica Falei. Top, né? Deixa eu ver o que a mamãe fez. Olá, Pedro. Deixa eu ver. Olha! Mamãe Cleide ficou top, hein? Olha só. O que você fez mesmo aí? Umas flores, né? Umas flores, coração. É. E o teu, Pedro? Vira pra mim aí, cara, pra mim ver. Não, a gente vai ligar as luzes agora. Vira pra mim ver. Pega assim, igual a mamãe. Vira, só pra mim assim, ver. Ó, Pedro. Assim. Deixa eu falar. Posso mostrar o seu? Posso mostrar o seu? Pode. Assim, ó. Vamos ver o que ficou aí. Opa, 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 opa. Olha que lindo! Caramba! Olha! O que é isso aí, Pedro? Eu vou ligar as luzes. Explica pro papai o que é. Que é isso aí? Isso daqui é uma casa espacial. Uma casa espacial? Mas ficou top mesmo, hein? E esse aqui, o que é? Esse aqui é um hominho. É o Vibers? Ah, dá pra ver mesmo, que pode estar parecendo mais um ET esse aí, né? Hã? Fala, mas é mais ou menos isso, pai. Mais ou menos? Tá o sol. Legal. Nos dedos. Olá, Pedro. Ah. Aí, ó. Tá acabando a tinta de pegar. Acabando. Ai, meu Deus do céu. Agora... Ah, Pedro. Agora meu nariz. Nariz? É. Você tá de sacanagem comigo. Ah, meu Deus do céu. Você tá de sacanagem. Não, tem que pintar do Pedro também. Chega. Tem que pintar o do Pedro também. Posso pintar o teu? Não. Só um pontinho. Não. Não? Ah,
Ah, deixa o pintor. Tem que pintar o do Pedro também. Não, não. Só o pinguinho. Não. Pra nós vai ficar igual. Não. Ai, tô sentindo escorrer alguma coisa aqui. Ah! Vou pintar o nariz do Pietro. Eu vou ai, asa, quero ver. Mostra a foto. Não apareceu nada. Muito pouquinho. Lambou esse nariz aí. Nossa. Agora eu vou pintar você. O que você vai pintar? Você vai virar uma coisa. O que você vai fazer? Ah, Pietro, tá fazendo isso? Só uma pintinha, agora você vai vir a boca inteira. Não, é. Não, já foi do lado. É três. E desse lado nada. Não, desse lado sim. Chega, olha só. Oi. Agora eu posso andar no escuro. Ó, Pedro. A mão da mamãe tá brilhando. E o nariz também? Uau! Nossa! Uai, parece um fantasma! Olha, parece um fantasma! Pedro, olha aqui! Olha aqui! Agora nós podemos andar no escuro, Pedro! Nós estamos iluminados! Clarinho, clarinho! Olha, mamãe! Uau! Vamos ver o Pedro! Nossa, que legal! Gostei, Pedro! Cadê o Pedro? Deixa eu ver. Cadê esse no nariz dele brilhoso? E olha o dedo dele brilhando. É que eu pintei. A mamãe ficou legal, hein? Ficou, né? Parece sabe, uma coelhinha. Sabe o que dá pra fazer também, pessoal? Dá pra pegar essa tinta e pôr ela nas pés do ventilador e fazer no escuro. Ah, é? Vamos pintar o ventilador com tinta fluorescente pra brilhar no escuro? Daí, quando a gente ligar, vai brilhar. Vai brilhar, né? Vamos ver que cor vai dar. É isso aí galera, gostaram do vídeo? Se gostaram, deixa o like, se inscreva no nosso canal, Pedro, vamos embora? Sim! E aí galera, até o próximo vídeo, mamãe? Um beijo, até o próximo! Até o próximo, Pedro! Tchau! Tchau! Tchau, tchau com essa mão tchau, brilhando! Tchau. Fui galera! Fui! Fui.